Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul. Calil CB, diretor do Badesul, aqui uma mensagem para os municípios na Assembleia de Verão da Famosa. O Badesul sempre faz parte da história dos municípios e está totalmente integrado à política municipalista. Temos linhas de crédito, temos um trabalho constante desde a sustentabilidade até o desenvolvimento de cada município em todas as áreas. E vamos continuar firme e forte, apoiando os municípios, apoiando o desenvolvimento do Estado. O cidadão mora no município e o município também, a sociedade fica bem. Eu sou um municipalista convicto e é essa linha do Badesul Cidades que apoia todos os municípios. Obrigado. Parabéns, vida longa aos municípios e à Assembleia de Verão Famoso.